Para fazer uma gola bandana em tricô, coloquei 91 pontos e vou fazer uma carreira só em tricô. Tô terminando a carreira só em tricô. Aí eu volto e na próxima carreira eu vou fazer 43 tricô, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 39, 40, 41, 42, 43. Quando eu chego no 43, aí eu reservo 5 para fazer da seguinte forma. Pego dois juntos em tricô, trabalho ele, um tricô sozinho e dois pontos juntos em tricô. Então, assim, dois juntos, um tricô, dois juntos. E continuo o restante dos 43 pontos até o final da carreira. Próxima carreira, vou fazer 42 pontos em tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 39, 40, 41, 42. Nesta carreira, eu pego dois juntos novamente, um meia e dois pontos juntos. Observem que na carreira anterior eu fiz esse do meio em tricô. Nesta aqui eu fiz em meia. E sigo o restante dos 42 pontos até o final da carreira. Próxima carreira, 41 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 38, 39, 40, 41. Aí pego dois pontos juntos, um tricô e dois pontos juntos. E sigo a carreira no restante dos 41 até o final. Próxima carreira, 40 tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 36, 37, 38, 39, 40. Pego dois pontos juntos, um meia e dois pontos juntos. E sigo o restante dos 40 pontos até o final da carreira. Terminei a primeira etapa da bandana com esse procedimento aqui que eu fiz, forma o começo aqui da ponta. Então, agora eu vou para a próxima. Nesta parte, eu vou trabalhar até 43 tricô.
dois, três, quatro, cinco, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Então, na agulha está com 83 pontos no total. Então, aqui ficam 40 pontos, aqui 40 pontos e 3 pontinhos no meio. Então, ficou somando daqui da ponta até aqui 43 e aqui o restante 40, porque agora eu vou trabalhar em cima desses três aqui que eu centralizei. Centralizei porque ficou 40 de cada lado e os três no meio. Que agora, a partir daqui, eu vou trabalhar com carreiras encurtadas da seguinte forma: eu pego este próximo ponto aqui da que está na outra agulha. Eu sou canhota, vocês fazem com a mão destra. Então, eu passo o fio para trás, tiro ele sem fazer, dou a volta no ponto e pego ele novamente. Eu faço uma volta no ponto, ele fica assim. Aí eu pego o trabalho, viro para o lado de cá, que eu vou trabalhar só esse meinho agora. Esse que tá laçado aqui, eu deixo aqui, eu não trabalho ele. E vou trabalhar aqueles três pontos. Então, eu faço um, dois, três, meia. Esse lado vai ser meia, outro lado vai ser tricô. Aí, o próximo, eu laço novamente, que eu vou laçar um de cada lado. Como eu vou laçar ele em meio, eu boto o fio para frente, tiro ele, ponho o fio para trás, pego ele novamente nesta agulha aqui, o fiozinho fica lá atrás, já prontinho para eu fazer o tricô quando eu virar. Aí eu viro o trabalho, faço quatro pontos em tricô. Um, dois, três, quatro, porque ele aumentou com aquela laçadinha que eu tinha dado. Aí o próximo, ponho o fiozinho para trás, tiro o próximo sem fazer, devolvo o fiozinho, resgato o ponto aqui, tá preparadinho para eu voltar. Volto. E agora, então, ponho o fiozinho aqui para frente, aqui assim. Agora eu faço cinco meia, vai aumentando um em cada volta que eu dou. Faço cinco meia, um, dois, três, quatro, cinco. Ponho o pontinho para frente. Sempre na parte do meio eu coloco o fio para frente. Tiro o outro. Ponho o fio para trás. Trago ele para cá novamente, que eu dou a voltinha no ponto. Viro o trabalho. Pontinho fica aqui para frente aqui, prontinho para fazer o tricô. Agora eu vou trabalhar seis tricô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se tá em tricô, o fiozinho é para trás. Ponho para trás, tiro ele. O outro próximo, dou a voltinha, devolvo na agulha, ponho ele para trás, volto o trabalho,
Ele já tá aqui prontinho para fazer o meia. Agora vão ser 2, 4, 6, 7 meia. Observe que já vai formando aqui o bico da bandana. Parece complicado, mas não é. É bem simples. Faço 7 pontinhos, porque essas laçadas que eu dou é para não ficar buraco na hora de ir e voltar. Aí eu vou, faço aquele 7, porque esse 7 completou com aquele que eu tinha feito a voltinha anteriormente. Aí, tá em meia, ponho o fiozinho pra frente, tiro aquele próximo, devolvo o fiozinho, pego ele envolvido, trago ele aqui pra cá. Viro o trabalho. O fio tem que ficar pra mim, que eu vou trabalhar em tricô. E faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá em tricô, passo fiozinho pra trás. Tiro esse daqui, envolvo, pego novamente, viro o trabalho, fiozinho já tá lá pro meia, já tá envolvido o pontinho, aí, 9 e meia, um lado é 9, outro lado é 10, outro lado é 11, e assim vai. Fica bem delimitado aqui já onde eu tenho que pegar, porque ele quer formar um espaço. Aí, como ele tá em meia, passo o fiozinho pra frente, pego ele, fiozinho pra trás, resgato ele aqui novamente, volto o trabalho, o pontinho já tá envolvido. Continuo, 2, 4, 6, 8, 10 agora. Tá em tricô, passo fiozinho para trás, tiro aquele, passo fiozinho, pego ele de novo, viro o trabalho. Agora eu vou trabalhar em meia. Então, vai ficando assim, que eu vou pegando um de lá, um de cá, e vou trabalhando desta forma até restarem deste lado 20 pontos e sobrarem deste lado 20 pontos. Então, que sobre 20 de um lado, 20 de outro, e aqui vai aumentando, vai formando aqui esse bico da bandana. E vocês vão fazendo desta forma até chegar no 20, da mesma forma que eu fiz pegando um lá, um cá e laçando o pontinho. Então, eu trabalhei com as carreiras encurtadas daquela forma que eu expliquei, até restarem 20 pontos de cada lado aqui na agulha. 20 aqui e 20 aqui, 20 aqui. Então, agora eu continuo com a carreira em meia até o final. Próxima carreira aqui no avesso do trabalho. Eu vou fazer uma carreira toda em tricô, do começo ao fim. Sempre no começo, para não ficar tudo irregular os pontos, no lado do tricô, eu gosto de começar com pontinho meia, para ficar mais firme a borda do trabalho. Então, só o primeirinho eu faço meia, só para não ficar muito
muito laceado o ponto. Aí eu continuo em tricô. Depois que eu fiz a carreira toda em tricô no avesso, eu faço a próxima toda em meia. Começo ao fim. Próxima carreira toda em tricô. O primeiro pontinho aqui eu sempre pego em meia. Ou também pode tirar sem fazer, também fica bom. Mas eu faço o primeiro pontinho quando é do lado tricô em meia para ficar bem firme. Puxo bem e sigo a carreira toda em tricô. Depois que eu terminei a carreira em tricô no avesso, vou fazer da seguinte forma. 19 meia, 1, 2, 3, 17, 18, 19. Depois que eu fiz os 19 pontos, eu pego dois pontos juntos em meia, trabalho ele para eliminar um pontinho. Sigo 41 pontos em meia. 1, 2, 3, 37, 38, 39, 40, 41. Pego os dois juntos em meia. Trabalho. Essa reduçãozinha que eu tô fazendo é para dar uma modelada na gola. E continuo nos 19 meia. Depois que eu terminei os 19 pontinhos dessa carreira, eu vou fazer uma carreira em tricô. Outra em meia e outra em tricô, totalizando três carreiras. Sempre fazendo um pontinho aqui em meia no começo do tricô, depois seguindo a carreira toda em tricô no avesso. Depois que eu fiz as três sequências de carreiras, tricô no avesso e meia no direito, vou fazer novamente aquela redução. Então, eu faço 19 meia, 1, 2, 3, 4, 18, 19. Pego dois juntos em meia, 39 meia. 1, 2, 3, 4, 36, 37, 38, 39. Pego dois juntos em meia e o restante dos 19 pontos. Então, 19, 2 juntos, 39, 2 juntos e 19. Terminados 19 pontos da segunda redução, vou fazer novamente uma carreira em tricô, uma de meia, uma em tricô, totalizando três carreiras. Em ponto meio no direito. Depois que eu fiz aquela sequência de pontos, que inteirou três carreiras, vou fazer novamente 19 pontos. Já fiz três.
4, 18, 19. Pego dois juntos em meia. Faço 37 meia. Um, dois, três, quatro, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Pego os dois pontos juntos em meia e sigo fazendo os 19 restantes. Depois que eu terminei os 19 pontos, vou fazer novamente aquela sequência de três carreiras: um tricô, um meia, um tricô. Depois de fazer as três carreiras, vou para a quarta redução. Faço 19 meia. Três, quatro, 18, 19. Pego dois juntos em meia. Faço 35 meia. Um, dois, três, quatro, 5, 33, 34, 35. Pego os dois pontos juntos em meia e continuo nos 19 meia. Terminei os 19. Agora eu volto fazer novamente as três carreiras: tricô no avesso e meia no direito. Depois que eu fiz as três carreiras, faço 19 meia. Um, dois, 17, 18, 19. Pego dois juntos em meia para a quinta redução. Faço 33 meia. Um, dois, três, quatro, 29. 30, 31, 32, 33. Pego dois pontos juntos em meia e sigo fazendo o restante dos 19 pontos. Depois que eu terminei essa carreira da quinta redução, vou fazer novamente três carreiras, sendo que tricô no avesso e meia no direito. Depois que eu terminei as três carreiras, vou para a última redução, que é a sexta. Então, eu faço 19 meia. Um, dois, 17, dezoito, 19. Pego dois pontos juntos em meia, 31 meia, um, dois, três, quatro,
29, 30, 31. Pego os dois juntos, pontos em meia, e sigo fazendo o restante dos 19 pontos. Depois que eu fiz essa carreira da última redução, vou fazer mais 3 carreiras: tricô no avesso e meia no direito. Depois que eu terminei as 3 carreiras, de meia no direito e tricô no avesso, agora eu vou finalizar trabalhando só em carreiras em tricô no direito e no avesso, por 5 carreiras, só tricô. Depois que eu terminei as 5 carreiras só em ponto tricô, formaram 3 cordõezinhos aqui no direito do trabalho. Agora eu vou arrematar. Eu vou fazer um arremate que fica mais flexível para entrar na cabeça a golinha. Então, em vez de fazer aqueles dois juntos e devolve um, eu vou fazer assim. Faço um tricô. Faço o próximo tricô. E passo o primeiro em cima desse segundo que eu fiz. Fica um na agulha. Faço o próximo. Devolvo este daqui de trás em cima desse que eu acabei de fazer. Trabalho o próximo. Pego esse daqui de trás. Trago aqui. E vou fazendo assim até o final da carreira. Terminei de arrematar, daí eu vou puxar um fio bem comprido para aproveitar já para costurar essa parte de trás da golinha. Aí eu passo aqui por dentro, né, para travar. Pode ser que a peça fica meio arredondada depois de pronta. Aí, no caso, tem que, para assentar bem, fazer uma técnica que se chama blocagem. Neste caso, eu vou fazer uma bem simplesinha. Tem várias formas de fazer a blocagem, que chamo, que é assentar a peça no tricô. Então, eu ponho ela assim, numa toalha, né? Posso colocar uns alfinetinhos assim só para esticar a peça, né? Uns pontinhos assim. E então, daí o meu ferro a vapor, eu só vou com o vaporzinho assim, sem encostar na peça. E se quiser apertar o jato, né? E trabalhando assim, ele vai assentando a peça e tirando os arredondados, ficando bem retinho. Vai mudando a peça, vai fazendo bem feitinho. Aí é só deixar uns minutos até secar bem esse vaporzinho. Aí tá pronto para costurar. Para costurar, eu aproveitei o fiozinho que já tava, coloquei aqui. Agora eu ponho assim, frente, de uma de frente com a outra, assim. E vou pegando nos nozinhos. Pegando assim de dois, pra ficar bem firme. Quando eu pegar do lado de cá, eu volto pro lado de cá, novamente, pra travar a costura. Aí eu costuro aqui assim. Daí eu venho
pegando nos nozinhos de lado assim. Pego um do lado de cá. Nozinho do lado de cá. Vou pegando assim da melhor maneira, porque sempre, por mais que a gente tente, ele sempre fica um pouco irregular. E se tratando de tricô manual, não tem como ser perfeito. Aí, aqui também formaram aqueles nozinhos. Aí, eu venho aqui, eu ignoro esse nozinho aqui, que ele vai ficar lá no avesso, ele vai ficar por dentro. E eu pego aqui. No próximo, dois pontinhos. Aqui mesma coisa, eu ignoro esses nozinhos, vou aqui no lado e vou fazendo assim. Que automaticamente já vai o avesso indo pra dentro e esse meinho um vai encostando no outro, aí ele já vai ficando assim. Então, pessoal, minha costura ficou assim, melhor que eu pude fazer, né? E daí, pra terminar aqui, eu volto no avesso, venho com o fiozinho, venho trazendo ele aqui por trás, né? Até chegar num ponto que dê pra fazer um nozinho e esse aqui também eu vou trazer pra dentro aqui depois. E vou escondendo ele aqui. E dou um nozinho. É, tem um modo de fazer que fica bem bom, que a gente corta o fiozinho. Divide ele para não ficar muito grosso. Aí a gente coloca novamente na agulha. Um lado dele. Coloco aqui. E eu amarro ele assim. Ele acaba ficando bem pequenininho e sumindo na costura para não ficar muito caroço, né? Aquele caroço que fica. Aí ele fica assim. Hein? Esse aqui eu vou fazer a mesma coisa com ele, trazer aqui, dividir e amarrar. Então fica assim a costa da golinha bandana. A frente fica esse triângulo, de lado ela fica assim. Espero que vocês gostem e bom trabalho a todos.